Está a brincar. Que idade é que tens? Vai. Vou fazer 415 anos. 415. Eu acho que esta mulher não é... Olha, Herman, estava-me de chatear. Quer dizer, eu tenho muita pena, há muitos anos que nós somos amigos, tenho-te gramado em situações, enfim, menos simpáticas, mas acho que é demais. Quer dizer, aos peelings, às bananas, aos vibradores, agora é a idade. Quer dizer, se tu me convidas, eu estou fragilizada, eu não estou bem. Toda a gente sabe, porque apareceu numa revista, que eu não estou bem. E se tu, finalmente, convidas as pessoas para me estares a chatear, sempre com os mesmos clichês, são os peelings, é a idade, é a banana, é o vibrador, chega. Isto um dia tinha que acontecer, eu não posso. E esse Vítor de Sousa também, eu não sei das quantas. Desculpa lá, mas quer dizer, desculpa, mas não pode ser. Lili, tu, o texto é o que está aqui não escrito. Não interessa, o texto, um veículo de transmissão. É assim, não tenho que pedir desculpa a ninguém, é assim, vocês têm a sorte de eu ser uma senhora, porque senão fazia uma pacheirada, mas quer dizer, estou farta do Herman. As pessoas estão a começar a ficar fartas, desordinaristas, dos excessos. Estás de precipitar, há limites, querida, para tudo. Desculpa. Não, estás a fazer segundas leituras não do texto. Não estou a fazer segundas leituras. É sempre, vocês têm as produções fictícias a escrever para vocês. Sim. Pois o Herman faz de fonso e diz que não é ele, que são as produções fictícias. Sim. Mas são sempre os mesmos clichês. É os peelings, é os vibradores, é as bananas, é a idade. Chega um dia em que eu não estou bem e eu quero que vocês vão todos dar uma volta, porque... Estás muito exposta, Lili. Desculpa, eu não... Opa. Vamos para o intervalo, já voltamos. Peço imensa desculpa. Horror. Pai, disseste merda que estava aqui escrita. Olha a bola.